Salve, salve, amantes da simulação. Marcos Drummond com vocês mais uma vez. Peço de antemão já que assista o vídeo até o fim, compartilhe, se inscreva, dê o like, comente, compartilha, se inscreva, compartilha, se inscreva. São atitudes muito importantes para o canal, tá bom? Bom, a gente ficou de fazer dois motoristas AS com dois ônibus GNC e todos os pontos da rota, das rotas obrigatórias estarem a nível 5. Deu uma conclusão de objetivo no vídeo anterior, foi porque nós desbloqueamos dois pontos da catedral. Aqui, ó. Eu vou até inserir eles novamente. Eu sei que eu tenho que parar só nos que tem X, mas para vocês poderem ver o da catedral. Lembrando que eu também vou fazer live de. De Bus Simulator, quando a gente terminar de explorar o jogo, tá? Então, pessoal, não precisa de ficar sentindo diferente, não. Aí eu vou fazer uma viagem parando em todos os pontos. É coisa de gente doida mesmo. Pronto. Olha que legal, eu não sabia disso. Alterar a direção. Não tem aquela situação que você marca uma rota e o caminhão só vai por aquele caminho? Em vez de ir para a direita, ele só vai para a esquerda? Você pode marcar o ponto 1 aqui e marcar o ponto 2 e exigir que ele faça pelo outro ponto. Só que no caso não deu muito certo. Ó, já que aqui precisa também, então vamos de Victory Road, Ponte Handanovic. Aí a gente entra. Ó, antiga cervejaria. Temos que parar nesse, né? Então, ó, nós vamos fazer 14 pontos. Então vamos dar 28. Aqui ele está avisando que tais pon alguns pontos de ônibus são muito pequenos para ônibus articulados. Eu não serei capaz de dirigir com ônibus articulados neles, mas nós não vamos dirigir articulado, certo? Falando nisso, nós vamos comprar dois ônibus GNC. Para quê? Para
termos comprar. Para a gente já ter esse elemento já pronto. Loja. Citar o K. Vai. Não viu o ônibus? Ah, tá. Porque o primeiro veio errado. GNC e Iveco. Ele tem uma traseira muito bonita. Muito bonito esse carro. Ele no 2021 também tá desse mesmo jeitinho aí. Muito bonito. É um carro que eu andaria com ele sem problema nenhum. E motoristas. Nós vamos contratar dois As. Suzane. É o que sobrou. Suzane e Vlad. Olha o Vlad aí, ó. É. Vlad tem dois Vlad muito famosos. Quem jogou The Sims. Quem jogou The Sims conheceu um Vlad lá no The Sims. Tinha um Vlad Caixão. Você conheceu o Vlad Caixão? Ou não? Não tá perdendo nada. Não. É porque o pessoal usava muito pra pegar a mulher dele. Matava o cara. E aí pegava a mulher dele. Legal, né? Que coisa, hein? Pois é. Mulher dele, que eu não lembro, era uma morena. Eu não lembro o nome dela agora. Isso era o The Sims 2, eu acho. Bom, pessoal, então vamos lá. Nós vamos brincar aí um cadinho. Aí eu espero que dê o tempo, que dê os objetivos, né? Porque aí a gente já zera a criança. Bem, não. O manzinho, traseira do manzinho é meio esquisita. Não é muito legal, não. É loop, beleza. Então vamos lá. Tive que dirigir, pessoal, à noite, cheio de curva, no centro da cidade. Nossa, sensação horrível. Bom, à noite já tá de novo. Mas pelo menos não é feriado. Pelo menos não tá chovendo. Que mais está faltando? Não tá faltando mais nada. Tá faltando só sair.
Aí, pessoal, a minha ideia é uma ideia meio doida. Mas o que que a gente espera do maluco, Emanuel? Isso. Pois é. Eu não sei se os outros pontos vão adicionar é aqui, ou se vai ser uma outra cidade. Mas de qualquer forma, eu faria parando em todos os pontos. Então, se começar em uma cidade, eu vou parar lá. E depois eu venho para cá. E paro aqui também. E aí a gente finaliza o 18, né? Ticket, please. Thank you. I need a ticket. Thanks. Thanks. Vamos dar aquela checada agora na galera. Of course. Here. Here's the ticket, and here's a picture of my cat. She's called Bird. Next stop, Radovanovic Veinha, rapaz, ouvindo um headset alto ali. Tem que parar o ônibus pra lá reclamar com ela, é mole. Ticket, please. Thank you. Thank you. How often do you want to see? Hold on. I thought I. Here. Já achei um dando calote aqui já. Esse jogo aqui, ele tem buraco. Se você passar vazado no buraco, você perde nota. Left us.
Tem quebra-mola também. Ah, tem quebra-mola na Europa? Tem pra parar a gente, né? É mais no intuito de você pular ele, né? Vazado. Ah. You saw? How often do you want to see it? Cara, eu vou ver o seu, a sua passagem quantas vezes eu quiser, cara. Quem manda aqui sou eu. Sabe o caso do dono da empresa que dirige o ônibus? É o meu caso, rapaz. Você tá com algum problema com a empresa? Resolve comigo, ué. Boa noite para a senhora também, viu? Prazer conhecê-la. Thanks. A senhora é muito educada. I already showed you my ticket. Here you go. Here you go. What? Oh, here you go. Saúde, senhora. Esses dias chegou um e-mail da Twitch, mano. Falando que quem tem vídeo com música, por favor, retirar. Que eles estão tentando resolver da melhor forma. Miguelzão danado. Ninguém nem liga, taca a música. É, mas diz que. Diz que estão cortando. Trecho que pega a música, eles silenciam. O Twitch? É, fica mudo lá quando fica salvo o vídeo. Já olhou o seu já? Já, o meu. How often do you want to see it? You saw my ticket already. I already showed it. How often do you want to see it? Next stop, Punic Alley. Sometimes I feel like I'm in a game. Oh, cara, às vezes eu me sinto dentro de jogo. O que você fala pra ele, mano? Aí, não sei. Eu ia mexer com o protetor solar à noite, o que você acha? Ih, tá sabendo legal. Não posso esperar pelo final de semana. I already showed you my ticket. Danado, hein? I already showed you my ticket. You saw my ticket already.
Mas aí eu tô achando engraçado. Alguém pediu pra parar o ônibus aqui. I think I'll try some street food. Ah, agora que deu, olha lá. Esse pedestre deu sorte, hein? Meu freio tá funcionando, hein, pedestre? Se não tivesse funcionando. Winter of Passion had so many twists and turns. City Center. Oh no! I fell asleep. Como é que eu não vi nenhum ônibus meu até agora? Tem 4 ônibus meu rodando nessa área aqui. Tô achando que esses caras estão me cegando, rapaz. Andando migué? É, vou dar uma enquadrada neles. Yeah, me neither. It blew my mind. Que pena, o paralelepípedo faz barulho de vibrar, mas não vibra o volante. Winter of Passion is such a great series. Do you think Hans will ever come back? City Center. Feels like we partied the whole night through at the old sawmill. I'm so tired. Thank you. One ticket, please. Thanks. Thanks. Really? Why? You're not in on any of the fun. How off? Hold on. What? Oh. Here you go. Where is it? Ah, here you go. I already showed you my ticket. Next stop, Pleasure Park. Ó, oh, tem um quebra-mola nisso aqui, hein? Os caras vieram 40 por hora aqui, ó. Cathedral City Center.
stop, Cathedral. City Center. One ticket, please. Thank you. Thank you. How often? I already showed you my ticket. Sure. Where is it? I already showed. What? Oh, here you go. I can't wait for the weekend to begin. Buraco no paralelepípedo é sacanagem. É, porra. I was thinking about the new superhero blockbuster that just came out. Yeah, sure. Next stop, Old Brewery. I haven't seen Stefan in a while. See you. Is he still sick? No, he's sick again. Let's pick up Stefan quickly, and then we'll head up to the old sawmill for the concert. I thought I had one. You saw my ticket already. I already showed you. Here. I already showed you my ticket. Agora nós vamos virar à esquerda. Ah, my stomach. So punctual. Obrigado por ser tão pontual. De nada, meu amigo. Thank you. Move, the door can't close. Here. Of course. I already showed you my ticket. You saw my ticket already. Sure. Volta completa, então. Thank you.
Saúde. What do you think about heading to the beach tomorrow? I'm off at work at 4 o'clock. That sounds like a nice idea, but I'll have to see if I still fit into my swimsuit. Yesterday, Kitty caught a fish. What? Aren't cats afraid of water? I need a ticket. Thank you. I finally got my husband to see Whip's in action. Now he's an even bigger fan than me. I already showed. Here's the ticket, and here's a. Oh no! I lost it! How often do you want to see it? I already. Of course. How often do you want to see it? You're coming to the party at the old sawmill, right? Sure thing. Next stop, Pleasure Park. What? How did I end up here? Very punctual. Thank you. Muito pontual, obrigado. Nada, senhor. Rapaz. I already showed it. Of course. Hold on. Oh, no. Here's the ticket. I already showed it. You saw my ticket. Of course. Here you go. Ah, foi até rápido a última parada já. Ó, tem um cara andando de patins aqui do lado aqui, ó. Patins, é o novo. É. Chama-se bug. Ah. Ó, e volta de patins ainda. Cada uma.
Eu preciso porque o jogo parou de mexer com ele em 2018. Tá tecnicamente acabado, né? É. Por isso que os meninos ficam bravos com ele. Mas que ele é gostoso de dirigir, é. Vamos ver, povo, se deu certo a minha estratégia. Deu, olha lá, todo mundo virou 5. Vamos pro nível 23. Você desbloqueou alguns itens novos. Adesivos, nova cor, nova cor. Então, um foi, hein? Ah, a empresa tá ganhando agora 350 mil por semana agora. Well done. I've already got a new mission for you. The municipality has recently been talking to the Chamber of Commerce, and they've requested you to create routes along the city's ring and belt roads, which are very densely populated. They want to make major improvements to public transport along those roads to boost commerce for local businesses. There's a bonus if you can get that done in the coming weeks. É, de qualquer forma, a gente fez ou tenha pelo menos 2 motoristas com nível A, né? Aqui tá 4. 4, 6, 6, 6, 6. Poxa, ficou faltando um. Que maldade, né? Então, no próximo vídeo, eu vou editar essa rota aqui. E a gente faz ela curtinha. Aí já fica mais rápido, tá bom? Então, até a próxima. A gente tá faltando agora só mais um objetivo pra gente ter que determinar. Fiquem com Deus, tenha um bom dia, boa tarde ou boa noite. Valeu, falou e fui.